Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal, Winchester aqui, Apex Legends, temporada 11, para cobrirmos mais notícias e vazamentos a respeito do conteúdo futuro do Apex. E hoje, nós iremos falar sobre uma figura quase que lendária, eu diria, dentro do universo do Apex Legends, que muitos já almejam a sua aparição desde o lançamento do jogo, pode-se dizer, diante de antigas screenshots, rumores, vazamentos e, mais recentemente, imagem vazada da tal figura em gameplay. Pois é, aqui estamos falando a respeito do Tiriri Goliath, criatura que teve a sua primeira aparição oficial em uma foto promocional do Bloodhound. Depois ele apareceu em um episódio do Stories from the Outlands também, do Bloodhound. E desde sempre houve especulação do surgimento dessa criatura dentro dos jogos Apex, da mesma forma que tivemos as primeiras especulações sobre os Flyers e os Prowlers. Hoje nós já temos ambos Prowlers e Flyers bastante ativos dentro das arenas dos jogos Apex. Eu diria que os Prowlers ativam até demais para algumas pessoas, o que também pode não ser diferente com o Goliath, que segundo mais vazamentos recentes, existe sim a possibilidade dele aparecer em algum evento futuro do Apex. Antes de nós continuarmos o vídeo, eu te convido a te inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito, e se você já for inscrito, verifique se sua inscrição está realmente ativa, pois como vocês sabem, o YouTube sempre dá um jeito de bugar, propositalmente ou não, e isso claro acaba afetando os criadores de conteúdo. E sem querer abusar da boa vontade de vocês, se possível já deixa um joinha para ajudar na divulgação do nosso trabalho e bora pro vídeo. No início de outubro, eu fiz alguns vídeos relatando para vocês como foi a minha experiência de ter sido convidado para conferir uma build do novo mapa Stormpoint em antecipado, e eu aproveitei para vazar algumas coisinhas aqui e outras ali, tudo que me era permitido contar para vocês até então. E uma das features que eu havia vazado para vocês sobre o novo mapa era que naquela build o Goliath estava presente em gameplay dentro daquela contenção central onde hoje nós temos os Prowlers. E eu ainda fiz um compromisso com vocês que se caso aquelas informações que eu havia dito nos meus vídeos de outubro não se cumprissem por alguma razão, eu estaria postando todas as screenshots e as gameplays do que eu tinha de material que comprovasse o que eu estava dizendo. Não que fosse necessário, eu sei que muitos de vocês confiam na seriedade do nosso trabalho, já aproveito para antecipar os meus agradecimentos, mas eu acho que seria conveniente de mostrar a prova do que eu estava falando naquele vídeo caso algo de lá não se concretizasse. Eis que a temporada 11 foi lançada, e a única coisa que eu comentei naquele vídeo que não chegou a ser concretizada foi propriamente a presença do Goliath na Season 11, não pelo menos até o momento. Então eu estarei colocando para vocês conferirem a screenshot, a imagem que confirmava ele em gameplay de playtest. Dadas essas informações, vamos para o vazamento mais recente e que enaltece um pouco mais a possibilidade do Goliath não ter sido totalmente excluído pelo projeto. Na verdade, nós deduzimos que ele foi excluído porque o mapa de Stormpoint não conta com a presença do Goliath, né? Pelo menos não até o momento. O que também não impede da Respawn adicioná-lo futuramente. Inclusive já existem strings que fazem referência ao Goliath, que acreditamos ser as mesmas strings que compuseram a lógica dessa imagem vazada, né? Obviamente para ter essa gameplay houve string, houve lógica, houve toda a programação, então é mais fácil de partir deste princípio. E uma das teorias que mais fazem sentido é que em um update, que não sabemos se ainda será para essa temporada ou não, o Goliath seja adicionado ao game para substituir parcela do número dos Prowlers na região de contenção dos Prowlers. Quem sabe, né, inclusive o Goliath também não quebre aquelas cercas e possa andar livre pelo mapa. Obviamente isso seria muito legal. A gente não sabe se isso vai chegar ou não, se realmente foi removido do projeto ou não. Se porventura isso foi removido do projeto, eu acho que seria um desperdício muito grande, mas eu duvido muito. Para mim, eu tenho que em alguma atualização a Respawn vai trazer o Goliath para as arenas dos jogos Apex. Como vocês viram pela imagem vazada, tá tudo muito avançado demais, muito antecipado demais. As renders e as texturas estão bem definidas, pelo menos nessa imagem, né? Apesar de ser uma versão build, tava tudo muito bem planejado, então eu duvido muito que eles irão simplesmente cortar isso do projeto desse mapa e não reaproveitar nada. Enfim, só o tempo dirá. Caso surja mais novidades concretas a respeito do Goliath, eu trago mais um vídeo informativo para vocês, como sempre. Mudando um pouco de assunto, mas ainda falando sobre o futuro do Apex, estamos cada dia mais nos aproximando do Holiday Season, a temporada de fim de ano, o que, claro, também já podemos esperar por comemorações típicas da Respawn para o Apex. Em 2019, tivemos o primeiro evento temático de Natal, que foi o incrível e muito bem planejado Holiday Bash, o famoso evento do Mirage, né, entre aspas, evento do Mirage. No ano passado, tivemos o Holiday Bash 2020, que provavelmente se repetirá também para este nome como Holiday Bash 2021 ou 2021. Porém, como vocês já sabem, a Respawn gosta bastante de inovar e trazer novidades inesperadas para o Apex.
então é altamente possível que novos modos de jogo sejam adicionados por tempo limitado ao longo do evento, assim como novas skins temáticas serão adicionadas. O que é muito legal, pois durante o lançamento do último evento, de Natal barra fim de ano, nós não tínhamos a presença do Fuse, Valkyrie, Seer e nem a Ashe para a seleção de lendas do Apex, beleza? Por fim, eu gostaria de deixar aqui para vocês algumas screenshots do modo Arenas que surgiram com a atualização da temporada 11 do jogo. Este símbolo apareceu no modo Arenas, no mapa Encore, que é o mapa tema para o Seer, e isso trouxe uma discussão e debate entre os mais ativos na comunidade. Geralmente é o pessoal do Reddit que traz essas coisas à tona. Ninguém sabe exatamente o que seria esta imagem, muitas teorias surgiram, mas nenhuma delas até o momento ganhou tanto respaldo. O que nós temos já de outras ocasiões é que a Respawn adora trazer teasers de lendas futuras com quase duas temporadas em antecipado. Um exemplo disso foi a Mariposa do Seer, que foi vista pela primeira vez na Season 8 do Apex, muito adiantado por sinal. As pessoas estavam pensando que aquela mariposa, né, que apareceu no teaser do Arenas teria alguma relação com a Valkyrie, que até então seria a próxima lenda, mas a Respawn já estava soltando o teaser de um personagem que seria lançado só há duas temporadas à frente. Eles realmente são mestres em hypar e fazer o pessoal criar teorias e essas coisas. Vale lembrar que o antigo escritor da lore do Apex, o Tom Cassiello, ele confirmou que uma lenda do futuro iria explicar melhor as habilidades do Revenant e a tecnologia que ele utiliza por trás do Death Totem, né? Que até agora ninguém sabe ao certo como funciona essa tal tecnologia do Silence e do Totem, e muitos achavam que esta lenda seria a Ashe. Porém, como já vimos e foi confirmado dentro do jogo e nos episódios do Stories from the Outlands, os últimos episódios, a Ashe tem relação direta com a Horizon e a tecnologia dela nada mais é do que uma remanescência do Titanfall 2. No atual momento, existem dois cenários que possam explicar isso. Primeiro, uma lenda totalmente inovadora, que até então não tenha sido absolutamente nada a respeito dela revelado, além, claro, deste, entre aspas, teaser, né, esse pseudo teaser que entendemos ser ícone de uma futura habilidade de lenda. Pelo menos eu interpreto dessa forma. Ou o segundo cenário, finalmente a aparição da Big Sister nos jogos Apex. Big Sister foi vista pela primeira vez durante a temporada 5 do Apex, com o lançamento do Stories from the Outlands do episódio da Rampart, e depois disso, na própria Town Takeover da Rampart, podemos ver várias referências da Big Sister por lá. Eu acredito que depois do Blackout e da Ashe, essa seja a lenda que eu mais tenho curiosidade para saber a respeito, mas claro que essas respostas nós teremos a possibilidade de obtê-las apenas em um futuro, que eu acredito não ser tão breve assim. E antes que eu me esqueça, eu gostaria de deixar o trailer do Starter Pack da Ashe, que ficou disponível recentemente. Essa skin já havia sido vazada e de longe é o SP mais feio de todos, né? O Starter Pack mais feio. Mas aos interessados, este pack conta com 600 moedas Apex para você gastar na loja como quiser. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Qualquer tipo de novidade a respeito do futuro do Apex, eu volto com mais um vídeo informativo. Mas por hora, isso é tudo. Muito obrigado por terem assistido. Grande abraço, fiquem bem. Bye bye now. Banner.